Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean, que a gente pode trazer pra vocês uma gameplay aí do novo jogo do Star Wars Outlaws aí, né galera? Jogo que vai ser feito pela Ubisoft, tá? A gente tá tendo aí já a franquia de jogos de Star Wars lá da EA, né? Que tem ali o Cal Kestis lá, não sei falar o nome direito o nome dele, mas é uma franquia que é um estilinho meio Dark Souls, assim, da vida, né? Meio Souls-like, que é bem legal, tá muito boa ali, né? Essa franquia. Agora a gente vai ter outra, só que pelas mãos da Ubisoft, com a mesma... Com Star Wars, né, cara? E é muito legal isso, porque esse jogo também parece que tá muito da hora, cara. Essa gameplay, quando saiu o anúncio, saiu só um trailer de CGI e tal, e agora que saiu aí na... Na convenção aí, na conferência da Ubisoft, a gente viu alguns minutos de gameplay, que é isso que vocês estão vendo aí na tela. Cara, eu fiquei bem empolgado, porque como o jogo lá da EA é um jogo focado em Jedi, você é o Jedi, tá enfrentando Sith, não sei o que, né, com a espada e tal, é legal essa parte do Star Wars também, essa mitologia muito legal deles, mas a gente tem agora também com esse Outlaws, a outra parte muito legal do Star Wars, que é a parte meio de faroeste, assim, sabe, de você ser um fora da lei, como é o próprio nome do jogo, né, você ser um contrabandista, tal, é meio que o Han Solo, né, meio que a parte que o Han Solo fazia nos filmes iniciais lá. E, cara, muito da hora a gente ter essas duas visões em jogos diferentes, de empresas diferentes. E os dois parece que vão ser muito legais, cara. Então, tá muito da hora. O jogo parece ser de mundo aberto, tá, pessoal? Vocês vão ver aí enquanto a gameplay ela desenrola, que você vai ver que a gente vai poder visitar outros lugares. E os lugares vão ter cidades abertas e tal. Então, parece que vai ser bem com esse foco. Mesmo no estilo de jogo da Ubisoft, que a gente já tá acostumado, né? Acho que não vai ter uma torre pra você subir e liberar o mapa. Porque, pelo que eu percebi, o mundo aberto vai ser no estilo Star Wars. Vão ter vários planetas, então não faz muito sentido você subir numa torre pra liberar lugar, né, cara? E até já encheu isso também, né, nos jogos da Ubisoft. Mas a gameplay vai ser mais focada em tiro, né? Tiro em terceira pessoa ali, como vocês podem ver bem no comecinho ali. Essa vai ser a maior interação. Você vai poder optar também, pelo visto, por stealth, né? Por jogar ali na surdina, tentando passar sem atiçar nenhum inimigo. E você também vai ter algumas múltiplas escolhas em cada missão, né? Como eu falei ali antes, você pode tentar ir no stealth. A gente vê no comecinho ali que ela tá tentando ir sem ninguém ver ela e tal. Aí ela dá um mole, daí ela tem que sair correndo, atirar em todo mundo e tal. Então parece que vão ter algumas opções aí pra você, como você completa cada missão e o jeito que você completa cada missão vai desenrolar em outras consequências de acordo com a história do jogo, né? Até a gente vê um pouco mais pra frente ali, no meio de uma cutscene aparece uma escolha pra você fazer e você tem que fazer ali com o personagem. E essa escolha ela impacta diretamente no que vai acontecer logo após você terminar a cutscene, né? É muito legal ver essa interação com o mundo e ter esse nível de escolha ali nesse estilo de jogo. Acho bem legal essa pegada aí que eles estão tendo, né? No mais é isso, a gameplay também parece que vai mostrar tanto combate dentro dos planetas, né? Combate a pé ali com você andando e dando tiro, pá. E também combate no espaço, né? Como a gente pode ver também, tem uma hora que a nave sai do planeta e você tem um pequeno combate ali no espaço. Enquanto algumas naves inimigas estão atrás de você, cara. Então o jogo parece que vai ser bem completo. Vai ter esse foco muito grande aí na história, mas também vai ter uma liberdade grande de deixar você decidir o que você fazer na gameplay. Então, cara, tô empolgado. Não tava empolgado quando saiu o trailer. Eu gosto muito de Star Wars, mas, né, em jogos de Star Wars, sei lá, a cada jogo muito bom tem 200 jogos ruins. Então, né, eu não tava esperando muita coisa, também não sou a Ubisoft nos últimos anos, pra mim tem sido mais do mesmo, não tem feito jogos que tem me interessado muito, mas parece que esse sim vai me trazer de volta aí pra os jogos da Ubisoft, me interessou bastante. Então, agora eu vou deixar vocês aí pra vocês acompanharem um pouco dessa gameplay e no final eu volto aqui pra dar minhas considerações finais. Hey, Andy. You're late, Kay. Doc is waiting. What? Are you worried? No. Okay. No, but you're Troy. What? Be careful. Donka's a broker, not a friend. She can't be trusted. Who can out here? See you back at the ship.
round two and I still like my odds. K-Vess. Back already. I told you she's fresh, but she's good. Who's this? Just a friend. Join us. Job was more complicated than you said, Danka. You lived. Hey, these aren't toys. They're investments. Wait. We haven't met. Don't really know many of you. Stealing illegal contraband, running with syndicates. I could say you're a threat to the Empire. But I won't have to if you're smart. Thanks, but I'm smart enough to get myself out of trouble. You pay the tax just like everyone else. Whoa, kid, let's just relax. You won't make it off to Shara alive. Maybe. All troopers, we have reports of a fugitive in Georgia's Hope. Move to apprehend. That Imperial announcement wouldn't be about you, would it? Could be. I told you not to trust her. Not the first time we've outrun the Empire. We need to leave. Yeah, no kidding. On the sensors yet. Anybody on the sensors now? TIE fighters on us. Got one. I feel inclined to remind you that we should shake the Empire quickly. Thanks, I'm working on it. Got your new toy. So, where do we go next? Anywhere we want. Então é isso aí, pessoal. Quero saber agora de vocês o que vocês acharam dessa gameplay, cara. Como eu falei antes, eu gostei muito. Achei muito legal. Eu tô muito empolgado aí pra Star Wars Outlaws. Beleza, pessoal? Também não esqueçam de deixar aquele joinha maroto pra ajudar aqui na divulgação desse vídeo. Não esquece de seguir as nossas redes sociais e também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui no canal da Joinville Games. Beleza? Então era isso. Por hoje eu vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e até mais!